hoje, caros amigos. E não é por acaso que está aqui tanta gente. O Joto Minhotos tem razões, fortes razões para apoiarem o PS e o seu governo nos últimos 4 anos e meio. Porque as principais opções políticas do governo, nas áreas que mais nos distinguem dos nossos adversários mais diretos, tiveram aqui no Distrito de Viana do Castelo um impacto enorme na vida das nossas populações. Refiro-me, por exemplo, à saúde, que além de defendermos o Serviço Nacional de Saúde, hoje é indiscutível que no Alto Minho melhoraram os serviços de saúde postos à disposição da nossa população. Na segurança social, em que defendemos o sistema público da segurança social em Portugal. Recordam-se como estava há 4 anos e meio, quando o PSD e o CDS abandonaram o governo? Pois, felizmente, foi uma das grandes reformas deste governo na defesa do sistema público. E numa época de crise, houve a coragem, a determinação, a visão política de olhar para aqueles que mais necessitam. Com o aumento do salário mínimo nacional, com o complemento solidário para idosos, tirando da miséria milhares e milhares de idosos. Caros amigos e caras amigas, que não, cada vez restam menos dúvidas. Desde o princípio soubemos. Queríamos debater ideias, pelo menos da nossa parte. Queríamos debater projetos, mas que, no próximo domingo, mais do que tudo, está em causa quem é que vai liderar o governo de Portugal. Essa é a grande questão que desde o princípio sabemos que está na decisão das portuguesas e dos portugueses. Será quem não tem projetos, quem não tem ideias, quem esconde o seu programa, será Ferreira Leite ou será quem tem um programa, quem tem convicção, quem tem capacidade de tomar decisões e correr riscos? José Sócrates e o Partido Socialista. Quem é que vai liderar o governo a partir das próximas eleições? José Sócrates e o Partido Socialista. É esta a atitude do PS que foi uma marca nesta campanha. Quem olha para a campanha percebe bem a diferença. De um lado tivemos o Partido Socialista com uma atitude de quem quer dar confiança ao país, de quem quer puxar pelas energias dos portugueses, quem quer apresentar o seu programa, e um programa com vontade, com energia e com ambição para construir um país melhor. Não, este partido não se entrega nem à descrença, nem ao negativismo, nem ao pessimismo. Nós estamos aqui para servir os nossos compatriotas, para servir Portugal com uma mensagem positiva e de esperança para os portugueses. E deixem-me dizer-vos, meus caros amigos e camaradas, o país vive momentos de grande exigência para todos, grande exigência para o governo, para as empresas e para as famílias. E o que o país precisa hoje é de responsabilidade. O que o país precisa hoje é de estabilidade. O que o país precisa hoje é de confiança. E eu julgo que todos nos podem fazer essa justiça. A marca da responsabilidade, a marca da confiança e a marca da estabilidade, essa é hoje a marca do Partido Socialista.